Eita, bicha velha, que ataque lindo! Rapaz, que ataque, hein? Tá aí, gurizada, ó. Traíra bateu com força mesmo, ó. Traíra bem bonito, ó. Já tava lendo aqui, ó, a skin, ó. Mini rato da Frog Life, ó. Louquinha dela, hein? Tá aí mais uma vez, ó. Vou soltar a bichinha aqui. Pegou. É que eu tava prestando atenção em você na hora. Mas deu pra ver ela vindo antes dela sacar. E tá aí, gurizada, mais uma. É pequena, mas tá valendo. É traíra, né? Tacou aqui no mini rato da Frog Life, ó. No visual, rapaziada, ó, dá pra ver o fundo ali. Vamos soltar ela aqui. Mais aqui na beirada, aqui, ó.